A Juilliard é a escola dos sonhos, né? For me, Juilliard has always had a special place for me. So universities are providing a place, providing an environment, not just so that the kids can study, but they meet other musicians. Eu acho o americano um povo extremamente aberto para a questão cultural, a questão da boa intenção cultural e artística da pessoa. Eu acho que o estudante brasileiro, de uma experiência dessa, ele espera uma marca para o resto da vida. As much work that any student can put into it, your dreams can come true. Eu sou um violonista clássico brasileiro, tenho 29 anos e me pós-graduei nos Estados Unidos alguns anos atrás em violão erudito, na Juilliard School. E agora me baseio lá em Nova York. Tenho também projetos aqui no Brasil, mas o foco do meu trabalho está nos Estados Unidos agora. Comecei a estudar música com 12 anos de idade. Era uma paixão, assim, de querer ficar no quarto o dia inteiro tocando. Na época eu gostava muito de música popular, de rock and roll. Gradativamente, eu fui passando a gostar de outros estilos, até que eu desemboquei no violão clássico. A minha formação, ela foi por professores particulares, conservatórios, até eu chegar na USP para fazer a graduação. Tive excelentes professores. Então, o recurso humano aqui é bastante forte. A Juilliard School, ela é uma escola bastante focada em performance. Para quem quer tocar, para quem quer entrar numa grande orquestra, para quem quer estar sempre no palco. Juilliard it's almost like a trade school. It's very directed, very narrow. It's all about playing your instrument, all about music. E esse era o tipo de vida que eu sempre quis, né? Eu sempre quis estar no palco comunicando com uma plateia e mostrando quem eu sou artisticamente. For someone who's driven to play an instrument, that's all you want to do, play the instrument, you know, be at the top of it, perhaps Juilliard is the place. Os testes, eles são bastante orientados para você chegar e tocar e impressionar uma banca. Você chega na sala e precisa tocar e convencer os seus possíveis futuros professores que você vai dar conta do recado na escola. A admissão para a escola, para a Juilliard, é bastante pesada, ela é rigorosa, uma escola bastante concorrida e disputada por gente do mundo inteiro. Logicamente, tem todo o peso de uma tradição de mais 100 anos. Sun in the sky, you know how I feel. A Juilliard também é uma escola que tem divisões de dança e de teatro, drama. Eu morei 4 anos no Brasil, nos anos 74 e 78. Eu fui bailarino na companhia de corpo de baile do Teatro Municipal de São Paulo, que hoje em dia chama-se Balé da Cidade. E também eu dei aulas. Eu fui depois do Brasil para Portugal, para Alemanha, 20 anos na Suíça. E eu voltei aqui em ano 2000, porque convidaram-me a trabalhar nessa escola maravilhosa que é a Juilliard School.
primeiro eles precisam ser diplomados do high school, que é equivalente ao liceu, acho. Eles têm que ter pelo menos 17 anos de idade e boas notas escolares para poder entrar na escola. Eles têm que saber falar inglês. Eles têm que ter uma técnica de dança, pelo menos do nível intermediário. Eles precisam passar uma audição bastante rigorosa, para ser escolhido. Eu acho que o brasileiro quer ir mais para escolas mais tradicionais e clássicas, e ainda querem fazer repertório clássico, embora o Brasil tiver a riqueza de ter tantas boas companhias contemporâneas. Eu acho importante ter uma nomenclatura mais diversa, de ser mais poliglota, porque a dança clássica é difícil, o corpo não aguenta muitos anos. E quando parar de fazer repertório clássico, se as pessoas tivessem um bom treinamento moderno, podem seguir a carreira para dançar outro repertório. A Juilliard, ela realmente prepara você para desenvolver uma carreira artística, né? Que é o que eu estou fazendo agora, lançando CD, tocando no Brasil, Estados Unidos e mundo afora. Inclusive, a gente tinha uma aula lá chamada Business of Music. A escola dá uma oportunidade de poder estudar fora a dança, a iluminação, roupa. Eles saem daqui com bastante boa bagagem. Muitos querem ser coreógrafos, muitos querem ser ensaiadores e outros querem ser bailarinos. Outros querem ser professores mais tarde. Muita gente acha que a Juilliard, por ser uma escola de arte, é um lugar de gente muito louca, né? Até em parte verdade, mas eu também diria que é um ambiente altamente profissional. A maioria é extremamente estudiosa, fica assim na sala de estudo o dia inteiro, né? Before I came here, I studied at two different schools. I did my bachelor's degree at the University of Miami in Florida, and then I did my master's degree at New England Conservatory in Boston. I started out actually as a classical percussion major, and I grew up outside of Chicago in Illinois and went to school there, the University of Illinois, and then decided that I wanted to get more into jazz. So I transferred to a school in Florida called the University of North Florida, and I received my bachelor's degree from there. And then I wanted to move to New York, so I came to the Manhattan School of Music and did a master's degree there. To get back into studying and back into developing has been a real blessing. First thing you need is a teacher. I think the days of learning the instrument on the bandstand, they're where they're gone. The scene has changed, and the students are flocking to these schools. We have auditions next month, and there are more kids than we can take just about. The level of people coming in here is very high, so there's a lot of preparation that you need to do, but the reward is equally high. You're studying with the best of the best of the faculty, and they're very interested in your development and interested in your success and your career. I'm encouraging them to play 6 to 8 hours a day between rehearsals and practice time. I've often felt that if you're serious about this music, you will have to have a 2 or 3 year period where you're practicing 6 to 8 hours every day. I did it, most of my peers did it, and it's not like it's in a book. When I came along, there was no jazz university. It was just school. I went to college, went to Eastman School of Music in Rochester. And given I was working at night, I did little gigs around town so I could afford to stay in school. I'd have the 8 o'clock a.m. theory class, but I'd work till 2 o'clock in the morning. And because I was a scholarship student, I mean, I had to work in the kitchen or at the library. So the hours that I'd have to myself, I spent working off my scholarship. But if you're determined to get better at whatever your focus is, at the time my primary focus was playing classical music. I wanted to be a classical bass player in an orchestra. And that's a very competitive situation.
But I think if you're determined to be the best at whatever it is you do, these sacrifices of maybe getting only 4 hours of sleep a night and not hanging out, you know, and not having the best clothes, they don't matter right now. They matter later on when you've graduated and you find out what the world is really like. But I think the art of sacrifice, the need for discipline. To be a great musician, I think if you can find the right teacher in the right university setting, to me, this is ideal. O professor de instrumentos seu geralmente é o que mais exige, é o mais rigoroso, é o mais temido. Acho que mesmo as memórias ruins, elas são boas. As aulas com a minha professora, Sharon Wisbin, eram tão difíceis e eu ficava nervoso antes de tocar para ela e às vezes ela era bastante dura nas aulas e eu voltava chateado. Mesmo esse tipo de memória, que para muita gente seria uma memória sofrida e tal, para mim é uma memória bastante doce, porque eu sei que foi a partir dali que eu trouxe a minha destreza para tocar e a minha sensibilidade para um outro patamar. Né? A Juilliard, muita gente pensa nela como sendo uma escola, um meio que é muito competitivo e que as pessoas não vão se olhar demais e tal. É em parte verdade, ela é realmente muito competitiva, porque todo mundo que está ali passou por um processo difícil de admissão, mas eu não sei direito explicar, tem esse espírito de comunidade, de um querer bem do outro e da gente um tocar no recital do outro e querer acompanhar uma carreira do outro durante a escola e depois da escola, como é a fase que eu estou agora. Embora as pessoas achem que os americanos sejam frios, eu acho que os melhores amigos meus hoje em dia são os que eu fiz nos Estados Unidos, americanos mesmo, nascidos lá. O começo é um pouco difícil, né? Você tem que se adaptar. Fiquei em depressão, eu acho que pelo menos o primeiro ano eu estava muito na solidão. Não estava sozinha, mas estava me sentindo sem o calor mesmo. Depois que eu vi que esse calor humano também é um pouco festivo demais e não sei se tem tanto conteúdo. Lá tem pouco calor humano, mas na hora que você precisa, eles estão presentes. Né? Eu fiquei nos Estados Unidos de 56 a 59 e eu fui numa onda assim, de busca de questões artísticas. E para tanto, para poder estar inserida nisso, eu tive que fazer uma application e eu ganhei a bolsa da Ingram Merrill Foundation. Trabalhei com vários mestres lá dentro, mas o que era mais importante era o encontro de tantas pessoas, de tantas propostas. Eu fui ajudante no ateliê onde trabalhava o Pollock. Eu cheguei a trabalhar no ateliê da Tanya Grossman, que era o grande ateliê de gravura, que fazia as edições do Jasper Jones, do Rauschenberg. Academicamente, eu não concluí nada. Eu fiquei 3 anos, como se diz, enfurnada em todo o universo da gravura do mundo e praticando também. Eu me enriqueci muito. Para mim, a formação foi uma coisa maravilhosa, maravilhosa. E minha obra mudou muito, né? Eu trabalhei com questões mais livres. Fiz uma exposição em 58, 59. Dori Ashton, que era a grande crítica do New York Times, simplesmente entra na exposição, por acaso. No dia seguinte estava uma manchete no New York Times dizendo a importância da gravura ressurge através de brasileira. Se você quer buscar a sua verdade essencial, os Estados Unidos é o país para isso. É o país que te coloca na frente todas as escolhas. Você só tem a ganhar. É uma mudança radical na sua vida, de conhecimento.
além do prestígio, da tradição. Juilliard tem esse, esse privilégio, né, de estar na, talvez uma das cidades, não fosse a cidade mais excitante do mundo, né, e bem no coração dela, né, ali no Upper West Side. Os espaços físicos, né, os teatros da escola, o Paul Hall, o Ellis Stanley Hall, né, que é o famoso, o Morse Hall e o Peter J. Sharp. A biblioteca também é maravilhosa. We are in Juilliard's library. I'm whispering because we have to be quiet here. This is where our students study, and this is one of my favorite rooms when I was a student at Juilliard. This is called the Listening Room or the Listening Lab. And as you can see, the walls are lined with records. I heard some of my favorite string quartets for the first time in this room. And this is a good place to just get a little solitude from New York City. Alguns anos já eu colaborei com o projeto Guri Santa Marcelina, numa atmosfera assim bem informal, né? Nada muito sério, para dar aquela injeção de ânimo na meninada, né? Guri Santa Marcelina é um projeto incrível de formação de pessoas. Formação de pessoas através da música. Quando eu cheguei na Juilliard, um ou dois anos depois, eu descobri que existia um recurso da escola, o Juilliard Summer Grant Program, que era destinado exatamente a dar uma verba por projeto do aluno, que é de alcance, apoio às comunidades financeiramente mais desfavorecidas, né? Então eu escrevi o projeto, para minha felicidade foi aprovado. Em 2010 eu fui chamado para uma reunião na Juilliard. Eles falaram que eles gostaram muito do que eu havia feito no Brasil, o Guri Santa Marcelina. A partir daquele momento, daquela reunião, começou uma parceria muito bacana. Our projects have focused on helping Guri Santa Marcelina improve the level of education on string instruments. And also our programs with them have focused on a really rich exchange between the popular musics of the United States and Brazil. He brought three other musicians with him, and it was absolutely amazing to have a week with these guys where they did rehearsals with us, master classes, and the concert where they collaborated with our students. That's probably, I think, my favorite week of this year and a half that I've been here. It's the energy and the humor that they brought. A gente ficou uma semana inteira trabalhando com os alunos deles lá, tocando música brasileira, falando de música brasileira, como é que a gente estuda, como é que é o pensamento disso. You know, as jazz musicians in America, we all study kind of a surface level of bossa nova. We learn a little bit here, a little bit there. You listen to Joe Beam with Stan Getz and these things, but we don't really know. And to have the real musicians here. Deu para sacar assim que existe grande interesse no que a gente está fazendo aqui. Among all the global programs that Juilliard is trying to establish, the one in Brazil is the one that our musicians love to go to the most. The perception of Brazil has changed so dramatically that I think people are intrigued. They have a much higher opinion. They understand that Brazil is a complex and sophisticated country. Whereas maybe 10 years ago, they didn't. They had a very stereotypic idea of Brazil. Muitos professores já vieram para cá para trabalhar com os meninos do projeto Guri, de ir lá nos polos da periferia e ter contato com esses meninos. Tocar com o maestro de fora, Jorge Stiluto, foi uma coisa muito gratificante, uma experiência muito grande. Ele abaixava o braço e a gente tinha que fazer acontecer. E ele fez uma coisa no concerto que eu fiquei
eu tocando e eu olhei para ele, aí ele virou as costas para a orquestra, sentou no palanque, no palco que ele fica e virou para a plateia, sentou e a orquestra tocando sozinho. Ele falou uma coisa no ensaio: eu não preciso estar aqui para vocês tocarem assim. E ele mostrou isso para a gente na prática. We went to Brazil and did a number of workshops and performances. I have been very fortunate to meet many, many amazing young people in Brazil, in São Paulo, the São Paulo area. What has really struck us about the musicians there is the passion and the love, the pure excitement to play music. Estamos muito felizes de estar aqui em São Paulo. Esse contato é muito importante. Te vejo de novo. Muito bom. De talvez umas duas décadas para cá, tem tido uma grande preocupação em se conectar ao mundo lá fora. The role of musicians in the world is becoming more diverse, a broader idea. Not just you play your instrument, but you also you have to think about educating, being an ambassador. Eu gosto de fazer uma coisa que seja também tenha um cunho social usando a música. Aluno do Santa Marcelina que quiser talvez seguir carreira como musicista, entrar numa faculdade de música, vai ter as ferramentas para chegar lá. We want to try to help Santa Marcelina establish some sort of arts high school that could serve the really talented children that are now being identified through the Guri program and other children maybe from around Brazil. So we want to keep the partnership going until we find a way to be there more permanently. O vencedor da categoria solista é Otoniel dos Santos. O vencedor é o José Milton Vieira. Ele vai receber uma viagem a Nova York com direito a participar de algumas atividades musicais na Juilliard School of Music, como todos sabem, uma das mais importantes escolas de música do mundo. O estudante de música brasileiro, ele tem que lidar com tantas dificuldades que ele acaba tendo uma energia muito grande para fazer música. Financially somewhat difficult for students to come from Brazil to the States to study at a place like Juilliard. Eu tive a sorte de conseguir bolsas de estudo que cobriram assim boa parte dos custos da minha educação. E também sempre tive apoio da minha família. A thing that I talk to my students about making sure that you're taking on an amount that you can manage, finding an institution that's right for you in terms of a scholarship, in terms of how much you're going to pay and how much they're going to pay to have you there. Because that's something that guided my choices in terms of the universities I went to. It's important for anyone who's interested in studying at Juilliard to come and audition for us and be accepted to the school and then talk to us about how they can manage it financially, because it is possible. My hope is through our collaborations is that we'll continue to be able to mentor young musicians to help see them grow and develop, and to have some musicians from Brazil here. Gostaria que meu mestrado ainda estivesse rolando e eu pudesse estar lá ainda, porque é realmente um lugar fantástico. I graduated from Juilliard with my master's degree in 2005.
And then in 2008, I graduated from a program, a partnership between Juilliard and Carnegie Hall called the Academy. Being a musician, you never stop learning. My teacher used to tell me that she's constantly learning throughout her entire life. She discovers new things in music every day. There's never an end to the learning process as a musician. To be a leader in your field, regardless of which field one chooses, I mean, it requires, I think, above all, perseverance, hard work. You know, you have to just not give up. You have to constantly reinvent, rethink things, be busy, be involved. It's really about putting in the work. It's really about getting your fundamentals down and having the passion to keep going. I've been practicing saxophone since I was 9 years old, and every day I think of more stuff that I want to practice, more, I hear more recordings that I want to study. As a serious musician, the studies never end. So, hard work, passion, determination. I play with all the, you know, the Ayerto and the Floras and the Jobims and the Marcos Valleys and Ovidino Silva and Milton. So I play with the older generation of musicians who, like me, learned the real roots of the music in the street. Say that everybody in Brazil plays guitar, and we that just kills everybody in New York. This guy, he's just eight, doing like this, you know, and we envy that kind of environment, that cultural need, that kind of in the water, it makes everybody in Brazil play great guitar. And these players, they're naturally talented, but they're starting to understand that that's not quite enough.